A Web Rádio Intervalo apresenta Cadeia Sem Censura. Com o repórter Luiz Carlos Alborguete. Jornalismo com credibilidade. Boa tarde. Boa tarde à família brasileira do meu Paraná. Boa tarde, Brasil. A todos os estados brasileiros, boa tarde a mais de 50 países que estão ligados agora na web radiointervalo.com.br, na web tvintervalo.com.br. A nova lei da internet mundial, a rede da internet mundial, falando a verdade com jornalismo de credibilidade. Eu queria, na abertura do meu programa, eu sempre disse que eu não sou ligado em futebol. Eu sou ligado em tênis, sou ligado em voleibol, sou ligado em automobilismo, sou ligado em handebol, em natação. E o futebol, para mim, é o último, tá ali por baixo. E o Pelé, que eu não vou com a cara desse senhor, que eu acho que o melhor jogador que nós tivemos no mundo foi o Mané Garrincha, que morreu na merda, se não fosse a Elza Soares. Ele não tinha nenhum caixão para ser sepultado. Eu gostaria que você comentasse comigo, Ricardo, se eu tiver errado. Se alguém puder acessar para mim, pro Alborguete aí, o radiointervalo@radiointervalo.com.br. Por favor, eu quero a sua opinião também. Você que está me vendo em Curitiba, em Londrina, no Paraná inteiro, em São José dos Pinhais, região metropolitana, Norte Pioneiro, Norte Velho, Oeste, Sudoeste. Você que está me vendo em São Paulo, no Rio Grande, Santa Catarina, no Espírito Santo, na Baixada Santista, aí em Niterói. A minha querida, como é que chama ela? Aline, que desapareceu. Aonde andas tu, minha querida Aline? Desapareceu a outra menina, como é que chama? A Mariane, desapareceu o Alex, lá do Rio de Janeiro, jornalista, tanta gente o André, querido. O André, tanta gente maravilhosa. Pode entrar no site do Diego, que é o site da galera agora. Pode entrar no outro site também, não precisa conversar. Quero saber quantas pessoas, nós estamos fazendo uma pesquisa, eu e o Pablo, no Alborguete, aquele traço, Rádio Intervalo, mas o outro site oficial também, que é do Diego, né? Você pode entrar, conversar com a gente. Agora, eu quero dizer o seguinte. Eu, o jogo foi no sábado ou no domingo? No sábado, né? 16h. E eu comentava, eu falei, olha, não sei, tem alguma coisa que não está me cheirando bem. Um dia antes, eu estava assistindo o ESPN Brasil, canal 70, uma das grandes televisões do esporte, do canal fechado. Estava vendo, eu mudava do canal 70 para o canal 39 do Sport TV, da NET, do canal 39. Eu ficava nesses dois canais e ficava no Sport TV canal 38, onde estava passando o tênis entre o Nadal e o Agassi. E o Nadal, a juventude contra a experiência, e o Nadal ganhou 3 sets. Foi 3-1, o Agassi ganhou 1 set. Estava mais emocionante o jogo do Nadal do Agassi do que o jogo Brasil e a França. Quando esses meninos milionários, não tem um jogador pé de chinelo nessa seleção. Não estou agredindo ninguém. Não tem um pobre na seleção. Pé de chinelo sou eu, Ricardo, vários comentaristas de televisão, de rádio, de jornal. Não tem um pé de chinelo. Ronaldinho Gaúcho está na sua mansão,
todos são milionários. Entraram e levaram um olé de um tal de Zidane, que tem 36 anos de idade, deu um vareio de bola, marcaram um gol, e aquilo eu não dei a mínima, eu dei risada. Comentei com as pessoas que estavam perto de mim, falou, tá aí, ó, perdeu. O Pelé só fala merda quando abre a boca, mas pelo menos uma vez abriu a boca, quem dizia isso era o baixinho lá do Vasco, como chama aquele invocado que jogava no Vasco, que tá sem time agora, é? Não, senhor, o outro, o pequenininho lá, o Romário. Diz que ele é um grande poeta quando tá com a boca fechada. Quando tá com a boca aberta, só fala merda. Só que dessa vez eu colo... o Romário diz que ele é um grande poeta quando tá com a boca fechada. Quando tá com a boca aberta, só fala merda. Só que, eu não sei se foi praga do Pelé, mas aconteceu aquilo que aconteceu na outra Copa. Agora, não é por mim. Eu não... Na hora, confesso que terminou a partida do Nadal e do Agas, eu fui assistir o... Quem é? Alô, Sadam e Patrícia. Sadam, vê se você concorda comigo, e a Patrícia também. Um beijo na alma de todos vocês. Eu não sei, não é? Vocês não são obrigados a concordar, a discordar comigo. Quer assistir, assista, não quer assistir, vai assistir o diabo que o carrega. O problema é o seguinte: depois que eu terminei de assistir o Nadal e o Agassi, que eu fui assistir o segundo tempo, que eu vi que o Nadal ia ganhar, que eu estava torcendo para o Agassi, a experiência do Agassi também está milionário, o Nadal também está milionário, estão cagando e andando para o Alborguete. Agora, os caras que estão jogando na seleção brasileira estão tripatrilha, puta que diabo que eu carrego, é tribilionários. Aí terminou, tem dinheiro que não acaba mais, o seu Zagallo, que já está pagando pedágio, entendeu? Já tá pagando pedágio. Pensei que ele ia morrer. Ó, fiquei preocupado. Eu adoro esse cara. Mas tá pagando pedágio. Tá pagando pedágio. Entendeu? Agora tá na hora de descansar. Mas eu adoro ele. Agora, você faz um teste comparativo entre o Filipão e esse Parreira. O Filipão é alegria, é amor, é porrada, é raça, é tudo. É o que faltou. O Zagallo, coitado, não podia levantar e sair pulando no meio, porque tá pagando pedágio. Agora, porra, tá pagando tributo, e o preço que ele tá pagando ali pra ir mais pra frente tá duro. Agora, o Filipão é completamente diferente, tanto é que eu vou torcer pra Portugal. Amanhã não vou apresentar programa, não. Amanhã tem às 3h30, quem é que vai assistir o Alborguete? Amanhã tem 3h30, Alemanha e Inglaterra. Vai estar todo mundo ligado, o jogo vai terminar lá pelas 6 horas da tarde. Na terça-feira, nós temos Portugal, às 3h30, na quarta-feira tem Portugal e a França. É lógico que ninguém vai estar assistindo o Dalborga. Agora, quinta e sexta-feira, nós estamos aqui e vamos ficar aqui o resto da minha vida, entendeu? E ninguém vai me tirar daqui, porque ninguém tem culhão para me tirar daqui, nem essa bicha aí, nem o outro. E nós vamos continuar aqui. Agora, eu só quero entender que na hora eu entrei assim, eu fiquei meio depressivo, porra. Fiquei depressivo porque o meu engraxate tem aqui em Curitiba, quando você vier aqui, Sadam, Aline, quando vocês quiserem vir me visitar, será a maior satisfação, vocês têm onde comer, beber, dormir, etc, o que vocês quiserem. Pode trazer a família, o que vocês quiserem. Veja bem, tem a Boca do Brilho em Curitiba, que é onde são mais de quase 40 engraxates oficiais. Quem fez isso foi o meu querido Rafael Greca, entendeu? E depois o Cássio Taniguchi fez uma remodelagem com algo extraordinário. E ali tem três pessoas que engraxam, eu sou enjoado. Eu engraxo uma vez por semana meu sapato, minhas botas, etc, tal, bota social. Não é bota de opalão cacique de montar cavalo e sair dando espora em burro, não. Ele é bota social. Aí, daí tá o mocassim. Aí, e da passaporte.
Aí eu fiquei pensando, ele falou pra mim, Alborguete, ele me chama de deputado ainda. Eu falei, não sou deputado. Não, mas você foi 5 vezes, você é eterno deputado. Eu falei, o que que é? Não, vou chegar em casa, deputado, vou colocar 3 bistecas com bastante, me tá dando água na boca, com bastante cebola, entendeu? Vou cortar em pedacinho, vou botar um queijinho, vou comprar um cheirinho verde, vou comprar um garrafão de vinho de Campo Largo. Entendeu? Ele não me levantou com a dor de cabeça desgraçado, porque esse vinho aí, pra matar a pessoa, vou te contar, é pior do que a cerveja de skin que tem cheiro de bicho. Entendeu? Aí, eu falei, meu Deus do céu, e daí? Aí eu vou picotar tal, eu com a minha veinha, com a minha carninha de pescoço, nós vamos sentar ali, vamos assistir a partida, e pá, eu fiquei pensando, não só nele, mas em milhões de brasileiros que prepararam o churrasco, que prepararam uma bebidinha, um escotezinho, um martini, um chopinho, cara carregando barril de chope para comemorar a classificação. E entra aquela merda de time, uma merda de time, com todo o respeito, uma merda de time para fazer o que eles fizeram. Eles não jogaram futebol. Quem jogou foi a França. A França é um quadrado assim, né? É, a turma do amarelo fica lá e a turma do branco e azul aqui, né? A turma do branco jogava no campo do amarelo. A turma do amarelo não vinha jogar no campo do azul e branco que era da França. Eu peguei e falei, mas meu Deus do céu, o que que tá acontecendo, porra? É só com a França que acontece isso? É só com a França que acontece isso? Eu fiquei pensando no Brasil, em milhares e milhares de brasileiros, aqueles que trabalham hoje para pagar o que comeu ontem, que gastaram uma grana no açougue da esquina, que compraram batatinha para fazer maionese, uma mandioquinha para fazer frita, uma carninha, compraram aquelas caixinhas de Skol, de Antártica, do que mais, tem uma outra cervejinha, de garrafinha, Kaiser, aquela outra que você tomou e deu desinteria, você vomitou, a Boêmia, mas não aquela forte de trigo, a Boêmia fraquinha, entendeu? Todo mundo gastou uma grana e não sabe como é que vai pagar a porra da Chiquita agora. E esta merda desses jogadores tão arquibilionários. O senhor Roberto Carlos cagou e andou pra Rede Globo. A Rede Globo, a Band News, que eu não assisti, mas o meu querido Luciano Pisato é candidato a deputado federal, uma reserva moral aqui no Paraná. Luciano do Vale, você sabe quantos milhões perdeu, seu Sadã, a Rede Globo de televisão? Sabe quantos milhões a Sport TV, a ESPN Brasil? Sabe quantos milhões perdeu o Banco Santander? Sabe quantos milhões perdeu a Mastercard, que é um dos maiores cartões do Brasil de crédito? Sabe quantos milhões perdeu as Casas Bahia? Que mais? O Itaú. Sabe quantos milhões? Aí chamaram o Pedro Bial, escalaram o Pedro Bial para dar um cacete na seleção brasileira. Porque a Rede Globo perdeu bilhões de reais. Se não bastasse o sorteio do Faustão, que está sendo averiguado pelo nosso glorioso Ministério Público Federal, lá de São Paulo e do Rio de Janeiro. Tá? Milhões! Milhões! Foram gastos milhões! Eu não assisti a partida pelo Galvão Bueno. Galvão é meu particular amigo, gosto dele, entendeu? Mas nem o Galvão abriu a boca para falar mal da seleção brasileira. O Galvão calou a boca. Calou a boca. Agora, tem um comentarista na Rede Globo, que não é o Falcão, não vou com a cara, Casagrande. Você tem que respeitar esse cara. Esse cara entende de futebol. Ele diz, foi tudo a merda. Acabou. Falcão não gosta dele porque ele é muito pedante. Não gosta desse cara. Agora, o Casagrande entende, a ESPN Brasil tem grandes comentaristas que nem apareceram no final. O Sport TV, o canal 39, que é o grande canal de esportes da NET,
O senhor, eu fiquei com pena dos apresentadores e dos comentaristas. Foram bilhões que foram gastos e foi tudo pra merda. Porra! Agora há pouco, acesse agora você, Satã, a Patrícia, a minha amiga lá de Santos, a Aline Rios. Aline, acesse agora aí o meu amigo lá do Rio, jornalista, como chama ele, o André. Vocês que me vê no Brasil inteiro, eu não sou obrigado a lembrar o nome de todo mundo. Aqueles que gostam de mim, acesse o site da Globo. O Murici, que é o preparador físico, deu uma entrevista agora que eu fiquei apavorado. Ele disse que o Ronaldo Fenômeno emagreceu 5 quilos e provou fazendo gols e que é o artilheiro, é o maior artilheiro de todas as Copas Mundiais. E que ele, ninguém tá metendo o pau no Ronaldo. Ninguém, absolutamente ninguém. Porque ninguém jogava a bola lá pra ele. Ninguém. Agora ele não entende por que que determinados jogadores começaram a emagrecer do dia para a noite. E ele não quer citar o nome dos jogadores. Pô, só falta dizer que os caras estavam usando drogas. Olha, deixou um ponto de interrogação. Eu não sou otário. Tenho 38 anos de rádio e televisão. Tenho 38 anos de putaria, de zona. Onde o coronel entrava, depois eu entrava. Ora, para, cara. Você tem 38 anos de zona, 38 anos de rádio e televisão, 38 anos de plantão de polícia, 38 anos na política. Então, porra, não dá pra entender o que que aconteceu. Agora, eu vou torcer para Portugal. Vou torcer para o país mãe. Né? A nação mãe. Porque virou uma Copa Europeia agora. Não é a Copa do Mundo, é a Copa da Europa agora. Eu só tenho que torcer para o Felipão. Eu só tenho que torcer para Portugal. Ou Portugal ou Alemanha. A França não. Portugal ou Alemanha. Mas respeito esse velhinho chamado Zidane, Zidane, sei lá como é o nome. Desse, o Saddam, sei lá como que é o nome do homem. Respeito esse velhinho. Que o velhinho deu um balão na cabeça do Ronaldinho. E a hora que o cara marcou o gol, o Roberto Carlos estava amarrando a chuteira. Vá merda, porra! Vá merda! O cara cagou e andou em 180 milhões de brasileiros. Cagaram e andaram. Quer dizer, começaram desde o primeiro jogo, foi tudo uma merda. Ganharam do Japão. Mas também, não ganharam do Japão, ia ganhar de quem? Ganharam de Gana. Se não ganhar de Gana, ia ganhar de quem? Agora pegaram um Zidane, sei lá, o veinho lá pela frente. O Zidane, pegaram esse veinho de 36 anos de idade. Aí o cara deu um vareio de bola e falou, quem manda aqui sou eu, quem vai jogar sou eu. Vocês ficam lá no campo de vocês que nós vamos jogar lá dentro e calem a boca. Aí todo mundo chorando no final da partida. Que adianta chorar? Agora cagaram e andaram. E o Roberto Carlos deu uma entrevista lá na... Falou que tá cagando e andando pra Rede Globo, que ele é arquimilionário, se quiser ele faz um pool lá na Espanha e acaba comprando a Rede Globo. Entendeu? Os caras estão indo pra casa, estão tudo milionário, todo mundo vai comer bem, entendeu? Tá todo mundo tranquilo e que se foda o torcedor brasileiro. É a minha... Eu tô errado, a minha maneira de pensar. Eu não quero aqui analisar sozinho. Não, é verdade. Eu não quero analisar sozinho. Porque foi uma sacanagem. Eu não sou, eu gosto primeiro do automobilismo. Segundo, eu sou fanático por tênis. Não jogo tênis, eu sou fanático. Eu entendo tudo de tênis. Aprendi. Terceiro, gosto do grande voleibol que o Luciano Duvalli, que ninguém reconhece isso. Quem criou o grande voleibol brasileiro foi, chama-se Luciano Duvalli da Band News. Ele que divulgou o grande voleibol brasileiro. Depois, eu sou fanático por automobilismo. Eu não torço pela Ferrari. Eu torço pelo piloto Schumacher, que eu acho esse cara atrevido. Porque quando ele correu pela primeira vez, o Galvão Bueno falou, tá vendo esse alemão aí? Isso é um moleque. Esse moleque vai dar trabalho. Foi 6 vezes campeão do mundo, não foi? Sim. 6 vezes campeão do mundo. Eu nunca torci para aquele cara lá, como chamava, que morreu, como ele chamava? O Ayrton Senna.
Eu torcia pro Nelson Piquet, pro Emerson Fittipaldi, pro Alain Prost, pra todo mundo. E pelo Schumacher. A hora que o Schumacher sair, eu vou escolher pra quem que eu vou torcer. Tem que ser um piloto atrevido. Então eu gosto do automobilismo. Futebol, tá? Eu gosto. Um pouquinho. Um pouquinho. Não muito. Não muito. Mas assistir, porque eu sou patriota, eu sou brasileiro, é meu time. Eu tinha que assistir. Primeiro, eu tinha que assistir a partida de tênis. Para depois eu assistir o futebol. Mas o que eu vi no segundo tênis, no segundo tempo, que lá é uma putaria franciscana. Era uma zona. Era uma sacanagem. Sacanagem. Tá? O que fizeram com o torcedor brasileiro. Se você gostou, gostou. Se você não gostou, o problema é seu. Essa é a minha maneira de pensar. Agora, a Rede Globo tá puta da cara. A Transamérica. A Jovem Pan. Na verdade, todos os veículos de comunicação perderam dinheiro. A Band News, o Luciano Valle. Eu fiquei com pena do SPN Brasil, que é um grande canal de esportes. Canal 70. O Sport TV, que é o canal 39. Hoje eu estava assistindo duas partidas de tênis no canal 38. Entendeu? Agora, porra, que sacanagem. Quantos milhões foram perdidos pela Rede Bandeirantes? Quantos milhões foram perdidos pela Record, que mandou gente pra lá? Pela Globo, que montou a maior estrutura do Brasil pra ir pra lá. Eu nem vi mais aquela senhora que apresenta o Jornal Nacional, como chama ela? Fátima Bernardes. Ela desapareceu. Não é lógico, fica fazendo o que lá? Agora nós temos dois grandes jogos amanhã às 3h30. Amanhã não tem o meu programa. E depois amanhã também não. Agora quinta, sexta, tem, segunda, terça, quarta. Quem já acabou essa merda de futebol? Todo mundo perdeu, né, Alberto? Todo mundo acabou essa merda de futebol. Aí nós vamos continuar fazendo rádio, televisão, na internet, para o Paraná, para o Brasil e para o mundo. O que você queria falar sobre o negócio? Todo mundo perdeu, desde o pequeno trabalhador até o grande empresário. É o caso aí da Rede Globo de Televisão, a Jovem Pan, a Transamérica, a Band, o SBT, todos perderam. A Band News. Teve empresas, Alborete, para você ter uma ideia, que fizeram aí anúncios para 3, 4, 5 meses. E, no entanto, vão ter que cortar esse anúncio agora pela metade. Pelo menos da metade. Por que não veio anunciar aqui? Chegou a rodar tudo, né? Não chegou a rodar tudo. Não tem nem o porquê. Por exemplo, você pegar a tua empresa e anunciar, colocar lá a imagem do Ronaldinho, sendo que o Brasil já não está mais jogando. Quer dizer, todo mundo perdeu. Foi uma sacanagem, foi um desrespeito para com o povo brasileiro. Essa é a grande verdade. Muitos estão dizendo, mas não era o dia da seleção brasileira. Nós não podemos culpar, não era o dia. Que é não isso? Era o dia, os escambau. Jogaram com má vontade, jogaram com má vontade, não se preocuparam nem um pouco com o hino nacional brasileiro. Entraram no campo, nem cantar o hino nacional brasileiro, vocês sabem. Essa é a grande verdade. Jogador de futebol não sabe cantar o hino nacional brasileiro. Presta atenção na boca dos caras quando o hino estiver tocando para você ver se eu estou errado ou não. Nem o hino nacional vocês não tiveram a decência de saber cantar na Copa do Mundo. Então, não tiveram o mínimo de respeito para com o povo brasileiro. Essa foi a grande verdade. E senhor Parreira, está mais do que na hora de o senhor pegar a sua mochila e se aposentar. Técnico também joga futebol. Não dentro do campo chutando a bola, mas na linha, na lateral ali, brigando com os jogadores, brigando com o juiz, brigando pelo seu time. E nem isso o senhor fez durante essa Copa do Mundo. Ficou lá parado com uma boca que não dá para entender. Gente, vamos esquecer futebol do lado. Eu sempre sonhei de ter um relógio na vida, que é esse aqui, da Calvin Klein. Sempre sonhei ter esse relógio na minha vida, da Calvin Klein. Sempre sonhei, não custa fortuna não. Sonhei, paguei, terminei de pagar, acabou. E eu comprei esse relógio, a única loja que vende no Brasil é a Geister. E hoje eu quase caí sentado, quando a minha querida Melissa, meu querido Gabrielzinho e o meu querido Rodrigo, isso é um casal maravilhoso que eu aprendi a amar.
me mandou uma informação que eu vou parar o Brasil. Não é só a loja das putas, das, aliás, da, como é? Das Lu, da, das putas não, é, das Lu, não é só, é que nem o Ministério Público está investigando 20% dos deputados federais. Que moral tem os deputados federais para averiguar a quadrilha do Alibaba e os 40 ladrões do PT em Brasília? Então veja bem o que, que eu estou recebendo aqui do Rodrigo da Melissa e do, do meu querido Gabrielzinho, do Bel, São Luís do Maranhão. Alborguete, contribuindo com mais uma denúncia divulgada ontem na internet. A Receita Federal, olha a cagada. Esse país está uma merda. Esse país está uma merda. Sabe por quê, Rodrigo? Eu só tenho uma ação na Justiça Federal. É uma ação, como se fala? Fiscal. Uma cobrança fiscal. É isso? Cobrança? É, não, não, na verdade não se tornou ação. Eu criei uma firma chamada Luiz Carlos Alborguete Assessoria Empresarial. Me deram o CNPJ, me deram tudo, recolhi tudo, paguei todos os impostos, paguei tudo, tudo, tudo que você pode imaginar, provei tudo. Mas me deram o CNPJ, etc. Aí entraram, resolveram me cobrar uma fortuna. Porque eu esqueci, porque o meu contador esqueceu de colocar a palavra Sociedade Civil Limitada. Vá merda. Então, é uma citação tributária. É uma citação. Não é uma ação. É, não, é, é uma ação que eu não fui nem intimado. Já faz 3 anos isso aí, ó. Nem, até o juiz está confuso com isso aí. Eu tenho um dos grandes advogados tributaristas do Brasil, doutor José Saraiva. Entendeu? E doutor José Alexandre Saraiva e doutor Saraiva. Então eu não estou preocupado com isso. Mas é uma putaria. Eu fico pé da minha cara quando eu vejo uma notícia. Olha só a notícia que eu vou dar aos senhores. A Receita Federal, a nossa gloriosa Polícia Federal, está investigando a maior joalheria do mundo, a H-Ster e a PH Arcangeli. Você poderia virar a câmera para lá? Para mim não ficar assim. Você poderia virar a câmera aqui no computador para me ver que eu estou lendo. A Receita Federal está investigando a joalheria H-Ster, a PH Arcangeli, da empresária Cristiane Arcangeli. Deixa desse jeito assim. Da empresária Cristiane Arcangeli, por suspeita de irregularidades em importações. Até tu, H-Ster. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Só faltava a Polícia Federal agora invadir a H-Ster no Shopping Cristal, no Shopping, como é que chama? No Miller, no Shopping Barigui. Ah, não. Fecharam. Fiscais da Receita apontam as importadoras. Cotia Prendem e nova importação de ocultarem, respectivamente, os nomes dos verdadeiros compradores com o objetivo de sonegar impostos. As duas importadoras negam participação no suposto esquema. No caso da PH Arcangeli, a Receita apreendeu no ano passado aproximadamente 100 mil perfumes e cosméticos das marcas Chanel, Búlgara e Clinique. Clinique, uma coisa assim, por suspeita de uso de empresas interpostas na operação. Segundo o fiscais, há indícios de subfaturamento de produtos em até 6 vezes. De acordo com o jornal Folha de São Paulo, o Ministério Público Federal de Itajaí, Santa Catarina, baseado nas investigações, pediu à Polícia Federal abertura de inquérito criminal para investigar a Arcangeli e a H-Ster. Aí não dá pra aguentar. Não, não, pode ir pulando. Não dá pra aguentar, né? Aí realmente você tem que zerar esse país, passar esse país a limpo e começar tudo de novo. Boa tarde, Alborguete. Você é o nosso mestre, Alex Henrique de Taboão da Serra, São Paulo. Vai subindo aí depois. Vamos? Meu caro Alborguete, a Prefeitura Municipal de Londrina recebeu 30 novas viaturas do governo Requião. Londrina, além de precisar de viaturas, precisa de efetivos. A relação é de um policial para 178 londrinenses.
Não é à toa que Londrina está do jeito que está. É uma vergonha. Um beijo na sua alma. Realmente. Grande mestre, infelizmente brasileiros têm memória curta e logo irão esquecer essa vergonha histórica. Todos os jogadores já estão arquimilionários e não estão mais nem aí para o povo brasileiro. Torcerei por Portugal do Luiz Felipe. Abraço dos seus fãs, Rodrigo, Melissa e Gabriel, de 8 meses, tá? Olha aqui, 18 meses. O Gabi. O Gabi tá com 18 meses. Abraço. Obrigado por vocês concordarem comigo. Mestre, eu sou brasileiro e gosto de futebol. Mas se o povo brasileiro se empenhasse, participasse e brigasse sobre problemas políticos que temos no país, que nem nós fazemos com o futebol, será que o país continuaria tendo essa roubalheira e essa vergonha até hoje? Não, não tem. O que falta nesse país é meter 20% dos deputados federais na cadeia, porque são ladrões, corruptos e canalhas. É meter, não, deixa aí. É meter na cadeia a quadrilha do PT, comandada pelo senhor Luiz Inácio Lula da Silva. E esse povo que vai votar não tem um pingo de vergonha na cara. Vá a merda, puta que eu pariu. Alborguete, quando eu for em Curitiba, você me paga uma janta em Santa Felicidade com o maior prazer. Porque Santa Felicidade é o maior bairro gastronômico do país. Thiago Lousado e Belo Horizonte. Alborguete, comente o chapeuzinho que o Zidane deu no gorducho Ronaldo. Já comentei. Mestre, estou confirmando a audiência. Quebre a bunda desses mercenários da seleção mesmo. Time de boneca, não honra a cueca. Um beijo na sua alma e um abraço ao bate-pau. Thiago Moura, Curitiba. Alborguete, o Brasil não ganhou de ninguém nessa Copa. Só fez a obrigação de passar por aqueles times de quinta categoria. Alborguete, Brasil freguês, tem 13 letras. Parreira burro também tem 13 letras. Vamos mais. Vamos lá. Ah, não, depois você vai passando pra mim, senão vai demorar muito, tá? Eu vou chamar um intervalo. Foi preso aqui no Paraná, viu, a turma lá, como é que chama a turma lá, esse casal que conversou comigo? A Melissa, o Rodrigo e o Gabi. Foi disparatado no Paraná uma das maiores quadrilhas de tráfico de maconha, cocaína e crack, que é para acabar com as nossas filhas, que é para destruir os nossos filhos. Tá? E tem gente que é parente de político. Isso para mim não é mais novidade, isso para mim virou uma merda, virou uma zona. Aliás, virou uma grande zona nesse país, entendeu? Ah, tem irmão. Ah, tem gente da elite do mundo. Altas autoridades em Curitiba que cheiram cocaína aí à vontade e ninguém pode falar merda nenhuma. Eu tenho CDs gravados e dossiês gravados de um monte de merda da elite dominante, como esta quadrilha da Sandal do Brasil aí de Manaus, onde foram presos milionários que apareciam nas grandes colunas sociais do Paraná. Nas grandes colunas sociais, uma vergonha. Roubaram mais de 150 milhões, graças ao doutor Sérgio Moro, graças à nossa gloriosa Polícia Federal, esses vagabundos estão atrás das grades. Daqui a pouco eu quero comentar sobre essa grande quadrilha que foi desbaratada. Traficante bom é traficante morto. Isto é uma praga, é um cancro, é uma violência contra a sociedade, é uma violência contra o Gabrielzinho, é uma violência contra os meus netos, é uma violência contra os seus netos, é uma violência contra as nossas esposas, contra os nossos maridos, é uma violência contra a menina moça, contra o jovem, entendeu? Por isso que tem uma oração que diz assim: glória a Deus nas alturas. Quem falava muito e declamava muito isso, que me deixava apaixonado e me fazia chorar, era o
finado Alzírio Zarur, da Legião da Boa Vontade. Ele que sabia ler. A oração mais linda. A mais linda que eu conheci na minha vida. Se alguém puder me arrumar essa oração, a voz do Alzírio Zarur, eu pago. Eu pago. Todos os dias na Bandeirantes, nas duas da madrugada. O Pai Nosso do Alzírio Zarur. E o Alzírio Zarur, ele dizia assim: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens e às mulheres de boa vontade. Eu ampliei. Eu acho que é glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens, às mulheres, aos jovens, às crianças, aos animais, à natureza, a todos aqueles que seguem a cruz do Calvário. Então eu não posso ser a favor do crime organizado. Eu não posso ser a favor do traficante de drogas. Isto é uma desgraça. Isto tinha que ter a pena de morte para mandar matar esses canalhas. Você é traficante? Eu quero que você morra, filho da puta. Me perdoe o palavrão. Eu quero que você morra, desgraçado. Eu quero que você seja fuzilado em praça pública, porque aqui eu não fui desmamado com garapa. Aqui tem bala na cuca, tá? Aqui tem bala na cuca. Aqui tem. Pode pular, que aqui tem bala na agulha. Eu quero que você morra em defesa da família brasileira do meu país. Vamos a um intervalo. E o Ricardo Alexandre acompanhou toda a história de uma das maiores quadrilhas de tráfico de drogas, que foi o Dr. Dequic e o meu querido doutor Agenor Salgado. Que saudades, doutor Salgado. O senhor está me vendo aí em União da Vitória, o meu programa de televisão pela internet. Um beijo na sua alma, um beijo na alma também do doutor Dequic. Muito obrigado por tudo. Toda essa galera que está entrando aí, que está comentando o meu programa lá no Diego, está comentando o meu programa no outro site que eu tenho aí, da Rádio Intervalo, que está me mandando mensagem. Um beijo na alma de todos vocês. Obrigado. Vocês são gente. Vocês prestam. Vocês querem um programa sério. Não um programa de achaque, de bandido, de canalha, de cafajeste. Nós estamos aqui para defender as instituições sérias do meu país e defender você, a sua mãe, o seu pai, o seu irmão, a sua irmã, os nossos filhos. Se você gostar, gostou. Se você não gostar, quero que você se dane. Roda! Porra! Estamos apresentando Cadeia Sem Censura. O melhor do Black. Você ouve na Intervalo. Intervalo. 24 horas. Online. Web Rádio Intervalo. Carros nacionais e importados. É na CarPlace. Brigadeiro Franco com Conselheiro Dantas. Aqui em Curitiba. No Paraná. Você que mora em Londrina e no norte do Paraná, conheça na saída para Maringá, na Avenida Tiradentes, a Germancar, a maior revenda BMW do norte do Paraná. Risotolândia é hoje a melhor comida industrial do Brasil. A melhor merenda escolar para as escolas do Brasil. Risotolândia é de Araucária, no Paraná. Conheça o maior portal do Mato Grosso do Sul, www.agitoivinhema.com.br. Notícias, recados, cobertura de baladas, entretenimento e tudo sobre a cidade sul-mato-grossense de Ivinhema. Acesse agora www.agitoivinhema.com.br. Aproveite e ouça a Web Rádio Intervalo navegando pelo site www.agitoivinhema.com.br. Todo sábado, às 10 da noite. Duas horas com o melhor da música eletrônica. On the tracks. On the tracks. A maior revenda de caminhonetes do sul do Brasil está no Paraná.
Autolins. Financiamento próprio fica na saída para Paranaguá, aqui no Paraná. Grave o nome, Autolins. O que você faz em 60 minutos? A intervalo toca uma porrada de músicas, sem comerciais. Super Sequência, a qualquer momento, 60 minutos só de música, aqui na Intervalo. Você está acostumado com papo furado? Porque ela derrubou o caixa da fabricante das ambulâncias? Você engole qualquer desculpa? Cala a boca e fica quieto, porque senão agora eu levanto e te jogo dentro da privada. Você tem medo do mundo do crime? Aí o cara se cagava todo, mijava pelo dedão do pé, cara. Ele não... De segunda a sexta, Luiz Carlos Alborguete bota a boca no trombone. Doa a quem doer. Cadeia sem censura com Alborguete. Diariamente às 16h. Reprises à meia-noite, horário de Brasília. Gostou, gostou. Não gostou, que se dane. Cadeia sem censura. Pegar câncer na garganta. Guarda bem isso aí, tá? E quando você falar demais, chega em casa, tal, prepara, pega um conhaquinho com mel e adoçante e com limão e bate no liquidificador. Deixa sempre um potinho guardado. Dê uma qualquer coisa na garganta, mete um melzinho com conhaquinho, mas não vai comprar um conhaque de quinta categoria, né? Um dreia, porque aí você vai parar no hospital. Ou trem ruim. Como um conhaque bom, um melzinho, etc. E faz um gargarejo que eu pingo aqui, umas gotinhas de limão. Muito bem. Deixa eu ver aqui. Alborguete, deixando um pouco de lado... de lado... Não, deixando um pouco o futebol de lado, não existem informações por parte dos representantes dos direitos humanos? Só existe direitos humanos na merda desse país para bandidos! Estão matando agentes penitenciários em São Paulo como se mata mosquito! É uma sacanagem! Eu vi a Rede Record de televisão apresentar uma matéria de uma família que foi ameaçada de morte e a família não tinha para onde ir, Ricardo. E o PCC está mandando matar os agentes penitenciários em São Paulo. Puta que eu pariu! Até quando, senhores pais, senhoras mães, jovens do meu país, até quando? Tinha que pegar essa quadrilha do PCC? Não é mandar para a penitenciária federal, não. Tinha que mandar matar, fuzilar, enterrar em pé para não ocupar espaço no cemitério, jogar ácido sulfúrico, derreter a carne e pegar os ossos e fazer botão, fazer pente, fazer piranha e o dinheiro doar para a área de cidadania e ação social. Até quando esses caras só vão defender os direitos de canalhas e bandidos? O dia que entrarem na casa deles e comerem o rabo da mulher deles, a bunda deles, aí eles vão falar: o Alborguete não é louco. Te amo muito. Manda um abraço pro Júnior do Leme. Eu, um beijo na sua alma. Espiritualmente eu também te amo muito. Eu sou muito espiritualista. Wagner de São Paulo. Vai, boa tarde, Alborguete. Pelo menos uma coisa boa se pode tirar dessa derrota do Brasil na Copa. O Lula não vai poder usar isso na sua campanha política. Um beijo na sua alma.
um grande, grande mestre. Um abraço do Wellington Medina, Niterói, Rio de Janeiro. E ali no canto também, ali no canto de cima, para a dona Lourdes e o seu Antunes, da cidade de Londrina, no meu Paraná. Obrigado pelo carinho e pelo amor. Alborguete, o que você acha da licitação que o Lula está fazendo? Uma merda. Lula vai à feira. Nova licitação da Presidência da República. Quer adquirir R$ 27.300 de hortifruti grangeiros por 6 meses, R$ 4.500 por mês, equivalentes à alimentação de 547 famílias, ou ainda 2.188 brasileiros durante o mês, pelos critérios do Fome Zero. Da superlista, você dá para você mexer ali ou você vai mexer aqui, filho? Da superlista, entre tantos itens, constam 800 abacaxis, 50 maços de alface roxa, 300 quilos de banana, deve ter muito macaco lá para comer isso, prata e 50 quilos de cebola. Isso só pode ser coisa do PT. Alborguete, por favor, não desista da política. Esse ano eu não sou candidato a nada. Quando que vai ter eleição para vereador? Daqui 2 anos? 2008? Eu vou sair candidato a vereador em Curitiba. Ah, para! Não li ainda, porra! Alborguete, não desista da política, nem que seja para 2010. O Brasil precisa de você, tanto na televisão quanto no parlamento. Um beijo na sua alma, Eduardo Porfírio, Araxá, Minas Gerais. Esse ano não, viu, Eduardo? Esse ano não. Mas daqui 2 anos, eu vou sair candidato a vereador. Eu tenho certeza que 20 mil pessoas em Curitiba e na minha capital e nos bairros vão votar em mim. Porque vereador não é vereador de um bairro, é vereador da cidade. Deputado não é vereador de uma cidade, é vereador do estado. Essa que é a verdade. Ricardo, mestre, agora que essa desgraça da Copa acabou, esperamos que o povo brasileiro comece a pensar em quem vão votar. Seria interessante atrelar o desempenho do Parreira com o desempenho do atual PT. Assim esse partido seria extirpado da sociedade brasileira. Um abraço, mestre. Ricardo de Balneário Camboriú. Alborga, o Brasil tem um acordo com os países europeus de deixar eles ganharem quando as Copas forem na Europa e ajudarem o Brasil quando as Copas forem fora da Europa e sempre foderam com a Argentina. Madruga está. E você sabe que é verdade mesmo? Vira aqui. Você sabe que é verdade mesmo? Não é pra ficar cabreiro com esse negócio? Não é pra ficar cabreiro? Eu acho que rolou. Vocês já botaram uma folha na bunda da Argentina? Que eu gosto da Argentina, vale a pena conhecer a Argentina, eu conheço a Argentina, vale a pena conhecer Buenos Aires, entendeu? Vale a pena, o único lugar que eu conheço, não conheço mais merda nenhuma nesse mundo, só conheço a Argentina, nem o Paraguai eu não conheço, nem o Paraguai eu não conheço, nem Cidade Leste fui uma vez. Aí passaram a mão na bunda da oxigênio, ergueram lá pra cima, eu não voltei mais, entendeu? Os caras passam a mão, rola tudo. Ah, mas eu amo, um beijo na alma a todos os paraguaios que estão me vendo pela internet, mas não conheço. Agora, Buenos Aires, sim, me Buenos Aires, querida, vale a pena. Comprei uma bota lá para mim passar na alfândega, tive que investir a bota, que pelo amor de Deus, sou bota dolorida, meu Deus do céu, mas consegui, por causa do Menem. Fui comprar onde o Menem comprava o sapato dele. Mas mudando de assunto, Ricardo Alexandre. Ó, tem muita gente aí para entrar aí, ó. Quero agradecer a Nádia, a Fernanda, a Vivian e a Renata, do Batel Curitiba. Muito obrigado pela audiência, muito obrigado aos funcionários do Shopping Cristal que estão ligados ao Alborguete, Shopping Curitiba ligados ao Alborguete, estou recebendo aqui agora. Muito obrigado também, tem muita gente aqui, ó, estou recebendo agora aqui, que não dá para ler tudo, né? Shopping Barigui, muito obrigado pelo carinho, pelo amor para o Jamilton, Fabiano e o Luiz. Eles trabalham no Barigui, moram no Jardim Social. Vitor e a esposa do Mercês, César, Aldo e Elvira, do bairro do Pilarzinho. Flávio e família, Jardim das Américas. Guilherme, Alan e família, Vila Auer. Denilson e esposa, Vânia, do Sítio Cercado.
o Kaique e a galera do Arroxo, do Alto Boqueirão. Eu já não falei a semana passada deles, não? Falou. Falou? Então sempre com a gente aí. Gasparzinho e Fininho, já falei isso aqui. Gabri, essa aqui, mas, pô, todo dia eles mandam mensagem. A Sabrina é a dona Dirce do Mussungue. Ok, depois eu vou falando o nome de todo mundo. E a galera da PUC de jornalismo que está assistindo o meu programa, o João Paulo, o Cesário. E o pessoal de psicologia também, lá da Tuiuti também, né? A futura psicóloga. Eu fiz um projeto para vocês quando era deputado, porque eu queria uma psicóloga em cada delegacia de polícia. Uma assistente social em cada delegacia de polícia. Eu queria um advogado em cada delegacia de polícia. Um promotor público em cada delegacia de polícia, como existe nos Estados Unidos e na Europa. Porque o seu filho pode ser preso só por estar fumando maconha? Ele não merece ir para a cadeia. Ele tem que ser internado. Sabe o que falaram para mim? Diz que eu sonhava. O Alborguete é um deputado que sonha com países de primeiro mundo. Vocês querem que eu vou sonhar com o quê? Com a tua bunda, porra? Hein? Eu tenho que... Eu 5 vezes que eu fui deputado e vereador, eu sonhava de não era salvar o mundo. Era de fazer projetos que fossem de encontro à família brasileira do meu estado. Bom, deixa pra lá. Ricardo Alexandre. Não quero falar que eu fico nervoso. Ricardo Alexandre. Prenderam o fim da empresa. Aqui na tribuna do Paraná. Olha, essa super quadrilha, ela tinha um diretor financeiro, um diretor administrativo, um diretor em contabilidade. Foram presas 48 pessoas foram presas pelo doutor Agenor Salgado e pelo doutor Dekic. E 22 carros foram apreendidos. Está aqui na tribuna do Paraná, está aqui, ó. É fim da empresa. A maior empresa do narcotráfico foi desbaratada no Paraná, a sede central desses capajestes, desses bombeiros ordinários, filhos da gruta, tinha que mandar matar e meter no colo do capeta. Foram presos, a sede era em União da Vitória, tá? Agora me diga aí, Ricardo, coloca a câmera no homem, conta essa história pro Brasil inteiro. Bom, Borghetti, é uma quadrilha de traficantes que traziam drogas do Paraguai para o Brasil via Foz do Iguaçu e faziam a venda no interior do estado. A droga era vendida com sede em União da Vitória e também em Porto União, em Santa Catarina. O delegado Agenor Salgado Filho foi quem deu início às investigações. O líder da quadrilha, conhecido como Adelson Pires do Prado, também conhecido como Negão, Adelson Pires do Prado, também conhecido como Negão, é quem fazia toda a distribuição da droga juntamente com a sua diretoria. Como você disse, ele tinha diretor financeiro, diretor administrativo e também diretor de vendas da maconha. Só um minuto. Você sabe que um juiz de direito foi preso num tribunal, estava tocando uma enhetinha. Girou o pinto para fora e começou a se masturbar. Que barra. Amanhã eu vou contar essa história. Então estava tocando uma enhetinha. Tava brincando em enhete. Nhenhete. O que é que falta acontecer nesse país, hein? Não sei. O que é que falta acontecer? Não sei. Mas continua com a história. Isso aí que é importante para a família brasileira. Que barbaridade. E essa informação que você trouxe também agora também é importante, né? Para você ver como é que é a situação, filho. Complicado. Bom, o Adelson Pires do Prado, conhecido como Negão, era o responsável pela quadrilha. Segundo o delegado Agenor Salgado Filho, quando ele assumiu a delegacia de União da Vitória, no início deste ano 2006, haviam comentários na cidade de que Adelson Pires do Prado, conhecido como Negão, escurinho ou esposo, era o chefão do tráfico de entorpecentes naquela região. A polícia já tinha tentado colocá-lo atrás das grades, mas nunca conseguiram. Por causa disso, ele acabou virando uma lenda de cidade de interior. Foi o que disse o delegado Agenor Salgado Filho
que há 3 meses resolveu aprofundar as investigações em torno de Edelson e também os trabalhos começaram então a fluir e resultaram na prisão de 42 pessoas. Olha só os nomes: Adelson Pires do Prado, conhecido como Negão, esposo ou escurinho, era o responsável. É que eu estou lendo aqui. Era o responsável pelo tráfico de entorpecentes. A Amásia de Adelson, uma garota de 17 anos que não teve o nome divulgado por ser uma menor de idade. José Pedro Ferreira, taxista que fazia correria para o tráfico de drogas. Vilma Inês Rosalino, também taxista que fazia correria para o tráfico de drogas. Paulo Ralf Matzer, Rosimara Pires do Prado, Paulo Henrique Sedor, ou Paulo Podre, assim como era conhecido. Foram presos ainda Lauri Sizimanski, conhecido como Giga, Daniel Neri Alves dos Santos, Paulo César Dolini, conhecido como Paulo do Leme, Valmor Valkizak, Rosemari dos Santos Rogoski, José Carlos da Rosa, conhecido como Zé, Charles Gomes Ferraz, Luiz Antônio Jean, conhecido como Cigano, Rosana Maria Guiz, conhecida como Polaca, Janaíra Índia do Brasil, conhecida como Jana, Rovaldo, olha só, Rovaldo Soares de Miranda Raskzaski, conhecido como Chumbo Grosso, José Carlos Ferreira, conhecido como Caio, que era o braço direito do Adelson no tráfico de entorpecentes. Chumbo Grosso. Edith Chumbo Grosso. Tem que meter o chumba na bunda desse. Edith Valkzak, mulher do Caio, era uma das gerentes do tráfico. João Carlos Coa Júnior era advogado da quadrilha. Era ele quem respondia, né, pelos seus clientes quando eles eram presos ou tinham qualquer tipo de problema com a polícia. Lucélia Fabrício, conhecida como Gorda. Luiz Carlos Martins. Não é aqui. Não é parente do Ronaldo. É anônimo. Jovenícia Aparecida Balzac, conhecida como Josi, mulher de Luiz Carlos, né? Lucimara Balzac, conhecida como Mara. E daí por diante, eu não vou dar todos os nomes aqui, senão fica tarde toda. São 48 pessoas que foram presas. Estão na cadeia. Na maior operação da Polícia Civil do Estado do Paraná. Quem trabalhou? Trabalhou o delegado Osmar Antônio de Kique, que é o delegado e o meu amigo Ginarte, Agenor Salgado. E o doutor Agenor Salgado Filho. Olha, chefe da União da Vitória. A política do Paraná vai mudar, viu, doutor Agenor? Vai Deus mudar. Quiser. Osmar Dias será o futuro governador desse estado, pode ter certeza. Se Deus quiser, porque do jeito que está, não dá para ficar. Álvaro Dias vai ser o futuro senador, você vai ver como tudo vai mudar nesse Paraná. Bom, eu queria dizer o seguinte, deixa eu botar aqui. Alô, Campo Grande, César e Yuri. Não, pode vir aqui em mim mesmo, pode vir em mim, isso é muita gente. César e Yuri, chega bem, chupa. É, mais pra trás um pouquinho, tira a boca, aí. Tudo bem, vai lá. É, manda um abraço ao Borghetti. Nós te amamos, Londrina inteira te ama. Muito obrigado. Muito obrigado, ô Fábio, aí de Londrina. Muito obrigado em nome todo. Maringá, estado do Paraná. Marcão, muito obrigado aí a Prefeitura Municipal, Câmara Municipal, muito obrigado pelo carinho. Manda um abraço pro Júnior do Leme, lá no Rio de Janeiro. Vai, vai subindo. Denise do Leme, te amo muito, Alborguete. Um beijo na sua alma, também te amo espiritualmente. Precisamos de um programa como o seu em Vila Velha, no Espírito Santo. Rafael de Almeida e Vivi. Vila Velha, Espírito Santo, um beijo para você, Vivi, pro Rafael. Um abraço para o André da Água Verde, um beijo na sua alma. Um beijo na sua alma, Felipe Silveira, Vila Velha. Vai, vai subindo! Ei! Espírito Santo, José Arthur Bermudes. Você tomou o remédio hoje? Quando você tomar remédio, não venha trabalhar, não. Ah, não venha trabalhar não, não venha atrapalhar meu programa não, não venha atrapalhar meu programa não, tô falando pra você não atrapalhar meu programa não. Tá? José Arthur Bermudes da Silva. Alborguete, será que a seleção, perdendo a Copa, o Lula vai conseguir ser reeleito? Talvez, lá na Bolívia. Alborguete, nós da Web Rádio Curitiba, um beijo na alma da Web Rádio Curitiba. Assistimos o seu programa, um beijo na sua alma, Alborguete, um beijo na alma de todos vocês. Ó, tem uma relação aí, ó, que tá explodindo esse computador. Tem aí o
Wilson, que mora em Nova York, e a Simone. Wilson e Simone, será que vocês são de Nova York mesmo? Tá? Um beijo na alma para Nova York, nos Estados Unidos. Eu não conheço a cidade de vocês. Isso aqui é um troço de louco, né? Um troço bonito, né? Um trem bonito. Esqueci, é a ilha de Manhattan. Isso aí é só para nego rico mesmo, né? Nego da Gaister, nego da Sandal, nego da Daslu, nego do... Mas você fez uma fezinha na Mega Sena que eu vi, vai que você dá sorte e acerta. Mas vamos lá conhecer a Mega. A Mega Sena não deu nada. Eu gosto de jogar... Aqui, ó, os troços que eu gosto de jogar é esse aqui, ó. Eu todo dia eu jogo, ó. Na Demi e no Elefante. Eu gosto do cachorro e do elefante. Agora não dá. Chega à tarde, dá minhoca, carrapato... Eu vi um bilhetinho desse escrito carneiro lá, você não comprou? Não, carneiro não, eu gosto do elefante que dá sorte e da tua mãe também. Eu conheci muito a tua mãe quando eu morava naquela zona lá na saída de Açaí, chamava Lamparina Amarela, zonão de primeira, a tua mãe ficava na porta, vamos chegar, e os caminhoneiros tudo pulando. Brinca comigo. Você quer falar alguma coisa? É, e o velho garçom. A bandejinha, Serena. Aqui é dezinho. Boquete, lunete, tudo, tal. E uma cervejinha. E o banho do Tcheco. Zonão de primeira. Zonão de primeira. Não sabe com quem mexe. É duro, bicho. Não sabe com quem mexe. Tô não quietinho sabe. No meu canto. A oportunidade. Tô tratando ele com carinho. Tô tratando ele com amor. Mas ele quer recordar o passado da mamãe. Quando a mamãe era gerente da boate Lamparina Vermelha, lá na saída de Açaí. Tem uma lá no Rio. Tem uma em São Paulo, era um monte de filial. Os caras vão de bicicleta, entendeu? Chega, para a bicicletinha, os caminhoneiros param, vai lá. Tem aquele tradicional, aquele ovo enrolado com um pedaço de sardinha, sabe? Aquela cebola. Aquilo, se eu comer um negócio daquilo, eu vou pro hospital. E a putaiada tudo sentado com aquelas colchonas de fora. E eu sou o garçom, traga mais uma garrafa que eu vou me embebedar. Boa tarde, Itajaí. Eu vou pra cama e eu não consigo trepar. E vamos lá, e pau na canjerena. Boa tarde, Itajaí, Santa Catarina, lá tem uma dessa. E todo mundo dançando lá e o cara cantando. Lembro do Lindomar Cassiro. Ô, tá zonão, velho de guerra. Porque eu sou, não sou cachorro, não. Que essa vagabunda, essa putana me abandonou. Ai, Minote Dog No. Gerente lá. Saudades do zonão, né, velho? E se não sai correndo pra ele nascer lá no hospital em Açaí, tinha nascido na carroceria de um grande evento. Olha, com a bundinha, tá? Parece um buzininha. Ai, Minote Dog No. Não é, minha filha? Ou não é? Só faz. Você quer que eu fale mais alguma coisinha? Não quer, né? Gente, ai, Minote Dog No. Eu lamento profundamente, mas amanhã é dia de jogo. Amanhã tem, como é que chama? Alemanha e Inglaterra. Começa às 3:30. Ah, eu não vou apresentar o programa. Quarta-feira tem Portugal, que eu vou. Hoje eu vou torcer para a Alemanha. Porque a Alemanha é um país que precisa renascer das cinzas, né? Esquecer aquela merda, aquele monte de bosta chamado Hitler e aquele muro de cocô que acabou o comunismo. Comunismo não existe, só existe essa quadrilha que está roubando o Brasil aí. Então eu quero torcer hoje para a Alemanha, quero torcer amanhã para o Filipão. Para Portugal. Então aí na quinta, aí é o programa direto a vida inteira até o meu governador ganhar, senador Osmar Dias, ok? Você vota em quem você quiser, claro. Um beijo na sua, boa tarde, Ricardo Alexandre. Boa um tarde e até amanhã, alma. Se Deus quiser. Ô, Pablo Venceslau Brasil, um beijo na sua alma e da sua família. E um beijo na sua alma e da sua família. Eu queria só pedir para vocês, orem por mim. Eu estou precisando de orações. Coloque o meu nome, a minha foto,
embaixo de Santo Expedito, embaixo de Nossa Senhora Aparecida, do meu Arcanjo Miguel, de Nossa Senhora de Fátima, faça uma oração para que os meus inimigos se afastem de mim, não me persigam, e que eu possa continuar a minha caminhada, seja na internet, seja na Rádio Intervalo, na TV Intervalo, numa televisão aberta, onde eu estiver, entendeu? Que eu possa continuar defendendo as instituições do meu estado, que eu amo, que é o meu Paraná, de todo o Brasil, e defender também a família brasileira. Boa tarde e um beijo na sua Viu? Cadeia Sem Censura, a nova lei do rádio, da TV e da internet. Apresentação, Luiz Carlos Alborguete. O melhor do dentro.